Uma deliciosa costela a fogo de chão abriu os trabalhos da Arena Multiuso para o início do 33º Rodeio Crioulo do CTG Coração do Vale e também do 9º Rodeio Empresarial que acontecem ao longo deste final de semana. O evento, realizado na noite de quarta-feira, reuniu organizadores, patrocinadores e já alguns participantes do rodeio que irão acampar no local. Quem prestigiou a festa teve uma prévia do que acontecerá nos próximos dias. A princípio, eles estão de parabéns pela organização. Eu acho que o pessoal de Gaspar tem que prestigiar. A estrutura, segundo os organizadores, melhora a cada ano e já previne a chuva. Na praça de alimentação foram colocadas tendas para garantir o acesso independente do clima. O chão também ganhou revestimento para evitar a lama. Ao redor das tendas e da arena onde acontecem as provas, há também espaço para visitantes ficarem acampados. O acampamento foi reservado, na verdade, uma área para o pessoal que vem mais de fora. Tem uma área que foi feito macadame novo, não pode ser que não vai ser usado por causa da chuva, mas a estrutura está ótima. Tem aí igual ano passado e foi aprimoriado um pouco com água, luz, energia. Vai só dar uma melhorada no tempo, consegue sair tudo bem. A programação começa nesta quinta-feira, com provas de laçadas já às 6 da tarde. Na sexta-feira em diante, as provas começam às 8 da manhã e acontecem durante todo o dia. À noite, bailes e shows animam os convidados. Sexta-feira começa o baile às 6 até às 10 e à meia-noite começa com o João Luiz Correia. E no domingo tem às 6 horas da tarde começa com o Ivonir Machado com entrada franca até às 10 horas da noite. Este ano, a organização trouxe de volta as gineteadas e também uma prova nova, a do Boi Comendador. Quem conseguir laçá-lo levará R$ 1.000 para casa. Os prêmios das outras provas chegam a uma soma de R$ 60.000. Isso, segundo o patrão do CTG de Gaspar, deve estimular a participação maior dos peões. Só representando Gaspar serão 200. Na verdade, é o CTG de Santa Catarina, está vindo pessoal de São Paulo, pessoal do Mato Grosso, pessoal do Rio Grande do Sul, está vindo bastante gente. Ano passado deu 150 equipes, que equivalia a 800 laçadores, esse ano estamos esperando 1.000. Que vai ter dado uma premiação também um pouco maior, vai ser dado um carro zero. Somando tudo, vai dar 60 mil em prêmio. Então a tendência é crescer um pouco mais. O ingresso para o rodeio até sábado custa R$ 5 e no domingo, 8. Para os shows, o ingresso antecipado custa R$ 25 e na hora valerá 30, além do custo do estacionamento, que é de R$ 10. Ainda assim, a festa é bastante acessível a todos os públicos e a organização do evento aguarda um número expressivo de pessoas. O evento também será transmitido ao vivo pela TV Gaspar durante o final de semana. Vamos convidar o pessoal e o povo em geral que prestigiar, porque vai ser a grande festa.